Um vírus misterioso ataca as crianças de uma escola, as transformando em verdadeiras criaturas selvagens que devoram qualquer ser vivo que vem pela frente. Em uma granja de frangos do estado de Illinois, uma das galinhas que eles usam para fazer nuggets parece estar carregando um vírus misterioso. Infelizmente, esse lote de nuggets acaba sendo enviado para uma escola primária local, onde uma estudante azarada chamada Shelley o devora em poucos segundos. Enquanto isso, somos apresentados a Clint, um aspirante a romancista de Nova York que não teve muita sorte em sua carreira. Ele retorna para sua casa em Fort Chicken, onde mora com sua mãe, que acha que sua história não é tão boa para um livro. Clint se inscreveu como professor substituto no ensino fundamental e está a caminho para o seu primeiro dia de trabalho. Assim que chega na porta, o segurança Rick tenta comprar substâncias ilícitas com ele, pois acha que Clint é um tipo de vendedor. E aí, amigo, beleza? Não é meu traficante. Não, eu sou o Clint. Aí, tu não vende cogumelo, não? Não. Vou deixar entrar. Aí, tu não curte cogumelo, não, cara? Quando desce do carro, ele percebe que alguém escreveu uma frase ofensiva e quando olha ao redor da escola, nota que ela está cheia de alunos mal comportados. Alguns até o xingam por nenhum motivo. Lá dentro, Clint conhece o vice-diretor Sims, que confisca o seu telefone e explica que a instituição não permite que nem alunos e nem professores portem tais dispositivos. Sims defende que as crianças deviam vivenciar a era pré-digital e quer que elas brinquem lá fora em vez de usarem seus telefones. O diretor oferece um mapa da escola, mas Clint recusa afirmando que já conhece o lugar porque estudou ali. Quando chega à sala dos professores, ele tem dificuldade para interagir com os outros funcionários por causa de suas personalidades malucas. O professor de esportes Wade nem liga para sua presença, como se Clint fosse só mais um do dia a dia. Clint não se importa com ninguém e vai direto para Lucy, uma das professoras com quem estudou. Quando ele começa a conversar com ela, Wade aparece para participar da conversa. Eles começam a falar sobre o livro em andamento de Clint sobre um homem que compra um barco possuído. Wade zoa e diz que a história é uma cópia de vários livros já existentes. Clint caminha com Lucy até sua sala de aula e comenta que Wade é um idiota. Ela apenas ri e responde que ele é seu namorado. Na aula, um aluno chamado Patriot e seu amigo Jink zombam de Shelley por causa das bolhas em seu rosto, causadas pelo nugget contaminado que comeu. Assim que a aula começa, Clint tenta estabelecer uma conexão com seus alunos, mas Patriot zomba dele. Como se isso não fosse desrespeito o bastante, o garoto começa a usar seu telefone, mesmo sabendo que é contra as regras. Clint tenta repreendê-lo, mas Patriot ameaça dizer que o professor estava o tocando de forma inadequada. Nesse momento, Clint percebe que Patriot foi quem escreveu em seu carro, então simplesmente deixa para lá. Ele faz o possível para continuar a aula, apesar das distrações. Clint propõe que leiam um texto de história e Calvin levanta a mão para se voluntariar. Enquanto ele lê, Patriot volta a atormentar Shelley, mas quando puxa as tranças dela, de alguma forma, o cabelo solta junto com a pele. Shelley se vira e ataca Patriot, mordendo seu rosto. Clint se envolve para interromper a luta e é arranhado pela garota. Enquanto Shelley foge, Clint leva Patriot para a enfermaria. O segurança Rick finalmente consegue alguns cogumelos psicodélicos e os come em seu veículo. Durante a hora do lanchinho, Clint volta para a sala dos professores e conta a Lucy o que aconteceu durante sua aula. Enquanto isso, Jink confronta Shelley por morder Patriot, mas ela também o ataca. Wade percebe o clima rolando entre Clint e sua namorada lá da quadra de basquete e começa a ficar irritado. Rick nota que uma das crianças infectadas começou a comer um dos pais. Mesmo que esteja bem perto, Wade não percebe a carnificina que está acontecendo do seu lado. Rick liga para Sims para relatar o incidente, mas ele não tem certeza se o que viu é a realidade, pois está bem afetado com o efeito alucinógeno dos cogumelos que comeu. Sims sai para conferir, mas infelizmente, no momento que pisa do lado de fora, as crianças começam a atacá-lo. Por outro lado, Patriot está cada vez mais selvagem por causa do vírus e entra furtivamente na sala dos professores. Rebecca aperta o botão em sua cintura para chamar a polícia. Wade percebe as crianças infectadas e corre para dentro da escola, conseguindo trancá-las do lado de fora. Enquanto isso, Patriot sabota as linhas telefônicas do escritório. Alguns momentos depois, o xerife local Dave chega, mas seu dedo é mordido por uma das crianças. Ele tenta ir embora, mas uma das criaturas está escondida dentro de seu carro e o ataca. Vendo que o policial não ajudou em nada, Wade decide resolver o problema com as próprias mãos, mas Patriot os embosca.
Clint é atacado por Patriot. Então, Rebecca age rápido e borrifa pimenta na criança zumbi. O garoto tenta atacar outro professor, mas acaba indo parar dentro de um armário e é trancado por Wade. O resto dos professores aproveita a chance para escapar com ele os liderando. Enquanto procuram um esconderijo, eles acabam encontrando Calvin. Mas, felizmente, o garotinho não está infectado, então o levam com eles. Patriot abre os portões e permite que o resto dos alunos infectados entrem no prédio, deixando a situação dos nossos protagonistas ainda pior. Enquanto todos estão tensos e confusos com tudo o que está acontecendo, Calvin diz que os alunos têm piolhos. Embora o resto dos sobreviventes não leve isso a sério, Doug percebe que o garotinho tem razão. Então começa a examinar as bolhas de Shelley, mas ela logo foge. Wade sugere que eles corram para fora e fujam com seus veículos, mas Clint rejeita a ideia e diz que eles deveriam ir à sala do diretor pedir ajuda. Patriot começa a quebrar os celulares do escritório um por um. Com Wade e Clint brigando, Lucy se aproxima para encerrar a discussão. Ela sugere que esperem quando os pais chegam para buscar os filhos, pois assim poderiam subir até o telhado e pedir ajuda. Lucy percebe o arranhão em Clint, feito por Shelley e Wade. O tranca dentro de uma das salas para ficar de quarentena. Doug também entra para examinar se há infecção. Acontece que Clint foi infectado, mas não da mesma forma que as crianças. Aparentemente, embora ele esteja com sintomas de gripe, não há risco de se tornar violento, pelo menos por enquanto. E nosso grupo de sobreviventes sobe até o telhado para pedir ajuda de uma mãe que acaba de chegar. Porém, ela está muito distraída no telefone para perceber o que está acontecendo em volta de seu carro. Seu filho Racer entra no veículo e começa a devorar o irmãozinho e logo depois a ataca. Tracy é agarrada por uma das crianças chamada Tamra, mas felizmente a garotinha não está infectada. Os zumbis percebem a presença do grupo e vão em sua direção. Então, rapidamente, eles voltam para dentro para se esconder no ginásio. Jink consegue agarrar Doug, mas Wade pega um extintor de incêndio e o acerta até que fique sem vida. Lucy tenta tranquilizar as duas crianças afirmando que tudo ficará bem, desde que não tenham sido mordidas ou arranhadas. Tamra mostra que tem uma marca de arranhão nas costas. Então Lucy não tem outra escolha além de levá-la até o banheiro para isolá-la. Doug disseca Jink para descobrir o que está acontecendo. Do lado de fora da escola, Rick ainda está escondido em seu carro, bem afetado pelos cogumelos que comeu. Véio, isso é totalmente pirante aí. Apesar da situação zumbi não ser uma das melhores para isso, Lucy confronta Wade sobre o relacionamento deles e como seus ciúmes de Clint estão os afetando. Wade explica que estava secretamente planejando propor Lucy em casamento, mas desistiu quando a viu sorrindo para Clint. Doug termina sua dissecação e compartilha suas descobertas com todos. O vírus está tirando a vida das crianças e seus corpos já estão começando a se decompor, mas ainda são capazes de usar outras funções, então tecnicamente elas não são mais humanas. Lucy ressalta que Clint e Tamra não viraram zumbis apesar de terem sido arranhados e Doug explica uma teoria que faz sentido nessa situação. Segundo ele, isso afeta apenas pessoas que ainda não passaram pela puberdade. De repente, as luzes se apagam, pois Patriot está desligando os disjuntores. Os professores entram em pânico e vão ver Calvin. Eles o encontram levemente inconsciente por causa de seu problema com diabetes, o que o faz precisar comer qualquer coisa com açúcar o mais rápido possível. De repente, o grupo ouve barulhos através das paredes e ficam assustados quando veem a porta abrindo. Completamente em pânico, Lucy diz a Wade que não pode se casar com ele. De repente, as portas se abrem e descobrimos que é apenas o zelador Hatat. Porém, as crianças infectadas invadiram o ginásio e seguiram o zelador até os professores. A prioridade de Lucy é alimentar Calvin, mas dificilmente encontrará um pouco de açúcar em uma situação como essa. Uma transmissão de emergência pôde ser ouvida no rádio informando que as pessoas já foram aconselhadas a evacuar, então não há mais chance de que alguém venha na escola para salvá-los. Mesmo todos estando quase sem esperança, Clint apresenta um plano, onde iriam usar os dutos para ir até a sala dos professores, comprar um lanche para Calvin em uma máquina de venda automática e pegar as chaves da caminhonete de Wade. Como Clint é o cara mais baixinho e mais magro, ele é o escolhido para ir. Mas antes
antes de entrar na ventilação, ele confia sua bolsa a Tracy. Enquanto Clint passa pelos dutos, o restante dos professores se comunicam com ele através de um walkie-talkie. Em vez de lhe dar palavras de esperança e motivação, Wade começa a discutir. Lucy fica estressada com tanta discussão, então resolve seguir Clint pelos dutos. Finalmente, eles chegam à sala dos professores e Clint tenta pegar um lanche na máquina. Lucy pega as chaves de Wade e depois vai até a diretoria procurar um telefone que esteja funcionando, mas não encontra nenhum. Clint tem bastante dificuldade para conseguir um lanche na máquina porque o seu dinheiro não entra de jeito nenhum. De repente, uma criança zumbi entra andando de bicicleta. Então, ele rapidamente se esconde. Justo na hora que precisava de silêncio, a máquina aceita sua nota e faz um barulho que acaba alertando a criança zumbi. Ela começa a gritar, alertando Patriot, que corre em direção a Clint, mas o professor se recusa a fugir sem conseguir o lanche. Lucy e Clint começam a rastejar de volta, mas como Patriot está logo atrás deles, o professor decide despistá-lo para que não chegue nos outros sobreviventes. Então arremessa o lanche para o grupo e segue um caminho diferente. Lucy e Clint chegam a uma nova sala e fecham a grade dos dutos, fazendo as crianças irem em direção dos outros sobreviventes. Clint os avisa antes que sejam pegos de surpresa e rapidamente eles conseguem fechar a porta do lado deles também. Tracy começa a entrar em pânico, porque isso significa que eles estão presos lá dentro. Se você chegou até aqui, comente a #zumbi. Assim vou saber até onde você tá comigo no vídeo. Enquanto Clint e Lucy estão juntos, eles começam a ter conversas mais profundas. Ele confessa que queria ver Lucy, por isso voltou para Illinois. Além disso, Clint admite que ainda não chegou a ser um escritor e era apenas um professor da primeira série em Nova York. Os dois acabam se beijando, mas se arrependem na mesma hora. Durante a conversa, Clint tem uma epifania. Enquanto isso, os demais professores falam sobre o que querem da vida. Alguns momentos depois, Lucy contata o grupo através do walkie-talkie e Wade atende. Ele pede desculpas a ela por seu comportamento, admitindo que estava com ciúmes de Clint, porque ele é um escritor sofisticado de Nova York, enquanto ele é apenas um mero professor de educação física. Clint resolve contar a todos sobre seus fracassos e diz que apoia o relacionamento de Lucy com Wade. Depois desse momento de emoção, ele fala sobre seu plano de alimentar as crianças com alguns comprimidos e já o coloca em prática com Lucy assim que desliga o comunicador. Enquanto isso, Wade começa a liderar o resto do grupo em busca de armas improvisadas que possam usar para revidar. Clint conta o resto do plano, sem saber que outros rádios estão recebendo seus sinais, como a caminhonete de Ricky e um walkie-talkie perto de Patriot. Finalmente, o grupo se encontra no corredor e todos tentam chegar no estacionamento o mais rápido possível. Embora tudo corra bem no início, as crianças zumbis logo vêm até eles uma por uma. Então, Wade atira bolas de beisebol neles. Vamos lá. Enquanto todos saem, o zelador Hatachi resolve ficar para trás para lutar contra as crianças que se aproximam. Enquanto isso, o resto do grupo enfrenta o ataque dos zumbis do lado de fora. Embora consigam chegar na caminhonete, Wade se sacrifica para segurar as criaturas enquanto o resto dos sobreviventes foge. Ele joga as chaves para Clint, mas Lucy não quer deixar seu namorado para trás, mas é impedida de fazer alguma e é obrigada a ver Wade ser consumido pela horda de crianças selvagens. Já na estrada, o grupo não percebe que Patriot está subindo no teto após se esconder na traseira do caminhão. Quando Clint se distrai, vendo que estão quase sem gasolina, Patriot o agarra, mas o carro para de repente e o joga longe. Clint aproveita a oportunidade para finalmente dar um fim no garoto zumbi. Eles chegam em uma cidade próxima chamada Danville, que está completamente abandonada. Mas como estão sem gasolina, o grupo não tem escolha a não ser sair do veículo. Em uma loja de eletrônicos próxima, eles veem as notícias que uma pandemia se espalhou por todo o país e a possível origem do vírus foi na fábrica de Fort Chicken. Percebendo que os Nuggets são a causa de tudo isso, Doug diz que poderá conseguir fazer uma vacina se conseguirem obter uma amostra do alimento infectado. As crianças
zumbis aparecem novamente e começam a correr na direção dos sobreviventes, os fazendo ir para o prédio mais próximo onde poderiam se esconder. Lá dentro, eles veem os restos de uma festa de criança onde os nuggets infectados estavam sendo servidos. Doug pega um para sua pesquisa. Encurralados pelos zumbis e presos dentro de um local aterrorizante, o grupo começa a se desesperar, mas para a sorte deles, Wade chega para resgatá-los, acompanhado do zelador Hatashi. Wade os manda entrar na van enquanto segura as crianças para que não os ataquem. Eles conseguem chegar no veículo, que está sendo dirigido por Rick, que ainda está completamente chapado por causa dos cogumelos. Clint vê Wade jogando água nos zumbis e avisa que isso não vai detê-los, mas na verdade ele estava jogando gasolina, incendiando-os o local pouco antes de sair, acabando com o perigo. Hasta la vista, babies. Algumas curiosidades sobre o filme que você acaba de assistir. No final original, com o orçamento apertado, o grupo iria vagar por um acampamento de escoteiros aparentemente abandonado na floresta, e logo seriam cercados por uma horda de crianças zumbi. Porém, a equipe de produção conseguiu dinheiro suficiente para fazer esse final que vimos, que é um pouco mais elaborado e mais caro que o original. O filme possui alguns rostos conhecidos de outras produções, como Wade e a mãe do Clint, ambos são personagens de The Office. Além disso, o diretor Sims também é conhecido, sendo ninguém menos que o goleiro Cássio do Corinthians. As notas desse filme foram bem medianas entre a crítica e os espectadores em geral. Na tentativa de ser um terror com comédia, ele peca nas duas coisas, principalmente no terror, que é quase inexistente. Esse definitivamente não é um filme que te deixa tenso. Minha nota para ele é 7 de 10. Comente sua nota também e diga o que achou. Se gostou desse resumo, assista esse que está aparecendo na tela também. Tenho certeza que você vai gostar. Espero você lá, beleza?